Adoro essa aula. É a melhor de todas. E eu odeio. Preciso arranjar outro emprego. Não custa nada dar uma olhada. Quero algo mais animado do que lecionar. Vamos experimentar isso. Uma bombeira? Faxineira? Eu teria que limpar a bagunça dessas crianças. Pra mim não dá. Uma astronauta? Eu fico bem de prata, hein? Mas eu sentiria saudade de casa, então não. Cantora! Seria bastante glamuroso. Lá, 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 lá. Hã? Quem jogou isso? Podem falar, senão todos vão para a diretoria. Já chega! Espera, o que tá acontecendo? Mais um dia de luta e trabalho. Vamos ver o que temos pra hoje. Oh, que humilhantes horríveis! Oh, ela! Mas como vou encontrá-la? Preciso pensar como uma criminosa. Pra onde ela iria? O que ela faria? Hora de cair na rua. Oh, policial! Uma moça malvada roubou meu chocolate! Preciso checar as pistas. É sério? É assim que você trabalha? Mandy, eu sabia! Foi traumático demais! Ela comeu o meu cookie! Deixe-me dar uma olhada nisso. Ela está por perto. Meu cookie! É como tirar doces de uma criança! Te peguei! Quem apagou as luzes? Eu preciso manter a discrição. Aqui está, mais lanches! Quero mais! Que garota maluca! Perdi ela de vista! Você precisa deter aquela maníaca! Preciso malhar, já tô exausta! Hã? Nossa, tô gata nessa foto! Malditos tiras! Sempre estragando a diversão! Mas eles jamais me pegarão! Nem meu lindo Brian! Olha que rostinho bonito! Vamos ficar juntos em breve, meu amor! Preciso de um plano! Hã? É um doce? É a única coisa que eu amo mais que o Brian! Que cheiro bom! Onde você pensa que tá indo? Eu adoro a emoção da perseguição! Não tem como fugir! Tem alguma coisa estranha nisso. Mas não sei dizer o que é. Mal posso esperar pra te comer. Te peguei! Agora você é minha! E aí? Você está presa. Isso não vai me deter. Você vai ver. Sei. Tanto faz. Já ouvi isso antes. Caso encerrado. Que dia lindo! O que tá acontecendo? De onde essa água tá vindo? Não! Socorro! Foi só um sonho. Hoje o movimento tá fraco demais. Queria tanto ter muitos clientes. Ou algo pra fazer. Que chatice. Pelo menos tenho sorvete. Hey! Oi, como posso ajudar? Sorvete? Com casquinha? Pode escolher. Deixa pra lá, valeu. Quê? Onde você tá indo? Foi por pouco. Peraí, tive uma ideia. Hora de trabalhar. Preciso de um desses. E agora vou montar a minha casquinha. Tá bonito, mas precisa de granulado. Um monte de granulado. Nossa! Já tô com água na boca. E é todo meu. Vou colocar meu celular aqui. Oi, pessoal. Não tem nada nas minhas mãos. Opa! De onde surgiu isso? Olha só. Tcharam! Venham pegar seu sorvete mágico. Oi! E vi você no TikTok. Quero um desse. Aqui está. Nossa! Quê? Onde ele foi? Você precisa ser rápida. Dê logo o sorvete pra ela. Olha, eu ganhei, papai. Finalmente. É melhor pagar de uma vez, né? Também sei fazer mágica. Lenta demais. Ok. Agora entendo porque pode ser irritante. Foi um prazer. Vamos, filha. Tá na hora de ir. Próximo! Eu. Uau, isso é incrível! Já amanheceu? Que soninho bom. Não posso ficar aqui o dia todo. Sou uma sem-teto ocupada.
Tenho muitos lixos pra revirar. Ups, minha calça não pode cair assim. Seria constrangedor. O que temos aqui? Que cinto chique. Nossa, me sinto uma diva. É a última moda em Paris, querida. Ok, tchau. Que fedor é esse? Minha nossa, deve estar vindo daquela moça do lixo. Perdeu alguma coisa aqui? Hoje é seu dia de sorte. É hora da transformação. Vai ser a tarefa mais difícil da minha vida. Querida, precisamos trocar essas roupas. O que tem de errado? Mas gostei do seu casaco. Me solta. Primeiro vamos tirar esse gorro. Ei, eu gostava dele. Dava um tchan no meu look. Hã? Vocês parecem ocupadas. Ei, é meu lixo. Podemos usar isso. Não sei por que me importo. Tenho grandes planos pra ele. Você é maluca, moça. Vai ficar lindo. Confia em mim. Nossa, tô renovada. Como eu tô? Não é bem o que eu tinha em mente. Espera, já sei. Vista isso. As modelos sempre têm cara de más. Ainda bem que essa já é minha cara normal. Agora vamos fazer uma pose. Uou, que chique. Eles me amam. Ela é uma estrela. Bravo, maravilhosa, magnífica. São seus olhos. Amo vocês. Querida, você nasceu pra isso. Me liga, vamos almoçar. Hora da entrega das refeições. Oh, isto deve ficar fechado. Hora do rango. Tô faminto. Ah, beleza, vou te servir então. Eca, que sopa nojenta. Acredito que isso é considerado comida. Pare de reclamar, você está em uma cadeia, não em um hotel. Caramba, que coisa horrível. Espera, tá faltando o mais importante. O ketchup. Ketchup? Ele faz milagre, por acaso? Que reclamão. Ainda tem a decoração. Ótimo, era tudo o que essa comida precisava. Espera, ainda tá faltando pão. Uma fatia de pão branco. Beleza, vou comer isso então. Bom apetite, amigão. Não acredito que a comida daqui é tão ruim. Ok, hora de colocar isso na boca e engolir rápido. Lá vou eu. Tomara que isso não me mate. Oh, meu bebezinho é tão precioso. Mas que cheiro horrível é este? Não, não. Não posso permitir isso em minha prisão. Você está demitido. Demitido? Mas eu... Parado aí. Não coma isso. Aqui está uma comida melhor. Não se esqueça de usar o guardanapo. Não pode ser. Que comida mais deliciosa. Hambúrguer, coca, tudo o que eu mais gosto. Valeu, mãe. Imagina, meu amor. Ok, vamos lá. Abra a latinha com entusiasmo. Ah, sim, é isso. Ok, esta é a grande revelação. Ótimo, você é tão espontâneo. A câmera te ama. Fique paradinho. Está muito charmoso. Vou te transformar em uma estrela. Oi, pessoal. Bem-vindos ao programa. Eu sou o Jake, seu anfitrião. E hoje tenho algo bem especial planejado. Algo para ser ovacionado. Venha pela culinária, fique pela comédia. Vamos quebrar os ovos na tigela. Esse ovo é duro. Acho que ele é meio casca grossa. Vamos tentar diferente. Não foi como planejado. Ok, vamos tentar de novo. Tenho um bom pressentimento desta vez. Que nojento. Tudo bem, temos bastante ovos. Esses ovos devem estar com defeito. Dessa vez... Isso é mais difícil do que parece. Aquela era... Malditos ovos. Espere, o que está acontecendo? Tubarão! Que sonho mais horrível!
Agora estou com fome e vou ver a mamãe. Mamãe, eu tive o pior dos pesadelos. Tinha um tubarão e os dentes dele eram enormes. Ah, não. E tudo que eu queria era preparar alguns ovos. E depois? Eu estava batendo nele, as cascas voando por tudo. Parece terrível, querido, mas está tudo bem. A mamãe está aqui para ajudar. Você deve bater o ovo na lateral da tigela. Assim. Que tipo de mágica é essa? É bem fácil. Uau, mamãe! Posso tentar? Então eu não esmago ele? Só uma batidinha? Consegui! Muito bem. Vou tentar de novo. Uau! Ah, não consigo levantar. Tá pesado demais. Deixa queimar. Terminei. Oh, que fraca. Ok, pode parar. Por que eu pensei que fazer musculação seria uma boa ideia? Ele já foi? Preciso de uma fonte de energia. É sério? Doce! Não na minha academia. Que cara durão. Ainda bem que eu vim preparada. Vou adorar isto. Oh-oh. Passa pra cá. Pode ficar. Estou decepcionado. Preciso tomar um sorvetinho. Mas o quê? Como assim? Você não consegue me enganar. Nunca vou comer isto. Que nojo. Eu só queria comer um docinho. De onde veio isso? Que estranho. Isso pode fazer sorvete. Oh, ok. Vou precisar de algumas coisinhas. Ai, estou procurando isso. Oh! Não posso esquecer do gelo. Acho que já tenho tudo. Precisa de um lanchinho gelado? Então confira a receita. Coloque gelo na máquina de sorvete. Isso deve dar. Depois acrescente uma pitada de sal. Ok, acho que mais que uma pitada. Tampe a máquina e gire. Agora remova a tampa. Vamos precisar de um saborizante. Então vamos jogar um pouco de iogurte aqui. E vamos precisar de granulado também. Jogue tudo dentro. Tampe direitinho e gire a bola. Isso foi uma ótima ideia. Lá vai. Peguei. Veja só isso. Tá indo. Valeu! Disponha! Vamos dar uma olhada. E provar, claro. Uau, ficou ótimo! É desse tipo de treino que eu gosto. Ah, não! Tá bombadão, hein, cara? O que tá acontecendo aqui? Peraí, me dá isso. Eu era um excelente jogador de futebol quando era mais novo. Olha só! Mas volto neste lugar. Ah, eu posso explicar. Certo. No mesmo horário, semana que vem? Com certeza. Eu já disse o que quero. E quero agora. Ai, que tédio. Ah, não tem nada pra fazer aqui. Ah, ei, hora de jogar papel na lata de lixo. Isso, acertei uma. É melhor contar meus acertos. Estou ficando bom nisso. E agora vou tentar uma jogada que vai passar pelo teto. Ah, não! Foi barulhento demais. Que barulho foi esse? Sim, ainda estou aqui. Ufa, muito bem. É melhor eu esconder as provas. Que dia. Tanto trabalho. Ok, hora de jogar tênis. Agora vou finalizar com uma jogada épica. De onde isso veio? Ah, não vou tolerar isso. Ah, não, ah, não. Rápido, finja que está lendo o jornal. O que você acha que está fazendo? Oi, mãe. Já que você tem tempo de ficar brincando, pode limpar sua cela. Mãos à obra. Estou de olho em você. Tá bom. Acho melhor começar, então.
Ei, mãe! Ah, espere, já volto. Terminou? Vou conferir. Vamos ver. Ah, e as barras da sua cela? Ah, esqueci delas. Pode voltar ao trabalho. Ficar preso é horrível. Que interessante. Espere, que cheiro é esse? Essa pizza tá deliciosa. Tudo bem aí, Grace? Posso comer uma fatia? Essa é a última. Ah, não é justo. Oi! Oi, uma pizza, por favor. Estamos sem. Desculpe. Sério? Oh, todo mundo tem pizza, menos eu. Oh, pizza! Isso é um sonho? Esse é meu dia de sorte. Quem fez isso? Ah! É muita injustiça! Me sinto como se o universo estivesse debochando de mim. Ah! Tudo que eu quero é uma fatia saborosa de pizza. É pedir muito. Vou assistir a TV. Hã? Ah, o que é isso? Temos as últimas notícias. Acabaram-se as pizzas. Restou apenas uma. Então, se você quer uma pizza, é tarde demais para agir. Temos imagens exclusivas da última pizza da Terra. Ela está em um museu. Isso é um desastre. O que vamos fazer? Oh, já sei. É hora para um assalto. Que ótima ideia. Silenciosamente. Está muito escuro. Preciso de um pouco de luz. Ok, pra onde eu vou? Ahá! Isso vai ser muito fácil. Até aqui, tudo bem. Ali está a última pizza da Terra. E é toda minha! Oh, ele é tão fofo. Ok, hora de colocar meu plano em ação. Felizmente, eu vim preparada. Ela parece deliciosa. Vou fazer um corte no meio. Então, um corte em ângulo. Isso vai dar uma fatia grande. Vou tirá-la e juntar o restante. Ninguém nunca vai saber. O cheiro é tão bom. Espere, vou fazer alguns cortes a mais. Pronto, ela parece uma pizza inteira. Eu vou saborear essa. Mas o quê? É melhor eu conferir a pizza. Vamos ver. Um, dois... parece estar tudo aí. Estou fazendo um ótimo trabalho. Agora posso tirar meu soninho da beleza. A profissão perfeita não tem a ver com quanto se ganha, e sim com quanto você é feliz fazendo o que faz. Mas qual seria o seu emprego dos sonhos? Conta pra gente nos comentários abaixo. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos e inscreva-se no nosso canal para conferir mais novidades.